Opa, finalmente, o Oliver. Vai, Oliver, vai, eu confio em você. Olha só, pode ir, helicóptero, vai lá, eu fico aqui. Eles estão lutando. O Indoraptor tá com 61% e o Oliver tá com 69%. Será que o Oliver vai conseguir dar conta? Será que o nosso programa aqui de contingência, que é o Oliver, aliás, vai conseguir derrotar o Indoraptor? Vamos ver. Atacou. Nossa, o Oliver tá com 38%, enquanto o Indoraptor 61%. É agora. Vai, Oliver. Pelo menos dá um ataque nele pra ele ficar com pouca vida. Vai! Precisamos derrotar logo. Alguns carnívoros se juntaram ao Indoraptor, como vocês puderam ver. O Albertossauro parece que está ajudando agora. Mas temos aí o Oliver para eliminar o Indoraptor. Boa, Oliver. Botou para correr. Vai embora, Indoraptor. É aquele mesmo Indoraptor de fato. Consegui aqui verificar. Antes da gente poder dar uma vasculhada aqui no vale, eu verifiquei os arquivos e de fato, ele veio mesmo do Vale dos Híbridos. É o mesmo Indoraptor que naquela série eliminou vários Struthiomimus. Muitos, aliás. Agora ele tá aqui. Como ele veio parar aqui? Não faço a menor ideia. Temos várias perguntas para que sejam respondidas. E parece aqui que vários herbívoros conseguiram vir para cá, se afastaram dos carnívoros. O Albertossauro, pelo menos o Gorgon, tá ajudando o Indoraptor, infelizmente. Ele não luta com o Indoraptor, só a Gorgona que luta às vezes, mas é bem raro também. Então a gente foi traído pelo Gorgon. Não, God, please, não! Não! Que você fez, meu amigo? Você era o escolhido! Tá louco. Galera, pra derrotar também o Indoraptor, eu vou ter que chamar a minha arma secreta. O supremo e indestrutível Destruidor. Eu já estava preparando para caso houvesse alguma invasão. Eu não queria liberá-lo agora, mas eu não sei se o Oliver vai dar conta do Indoraptor. Vocês viram que mesmo o Indoraptor machucado conseguiu ali lutar par a par com o Oliver. Então eu preparei ele, o Stegoceratops. Sim, tem ele agora para lutar contra o Indoraptor. Eu vou colocá-lo, então provavelmente quando o Indoraptor for lutar com ele, vai ser completamente eliminado pelo Destruidor. Essa aí era a minha carta da manga, galera. O Destruidor. Não queria liberar agora, mas eu não sei se o Oliver vai dar conta. O Indoraptor recupera rapidamente. Olha aqui, ó. 49. Nós precisamos de alguém que elimine no primeiro combate, no primeiro ato. E ainda temos outros perigos, né? O Gorgon e alguns outros carnívoros que podem querer se juntar ao Indoraptor. Como, por exemplo, o Thunder, que teve o seu amigo ali completamente derrotado. Agora nós só temos o Thunder aqui. E quem mais? E o Water. Só esses dois. O resto, babau, galera. Foi eliminado. Aqui temos mais um, ó. Edmontossauro, caçado pelo Thunder. Pode ser que o Thunder até já tenha feito uma parceria com o Indoraptor. É o quê? Aqui tá ele, ó. Temos que eliminá-lo logo. Opa! Está pronto então o nosso amigo, o Destruidor, saindo aqui. Isso aí, Destruidor. Mostra quem é que manda. Vai lá lutar com o Indoraptor. Minha carta na manga, minha carta suprema. Isso aí, deu o grito aí o Destruidor. Beleza, ele vai sair agora para tomar água, se alimentar. Aí depois, possivelmente, ele pode caçar o Indoraptor. Ou o Indoraptor caçar ele, e aí, né, acontecer de ser eliminado. Tem uma chance também do Indoraptor eliminar o Destruidor. Mas a maior chance mesmo é o Destruidor eliminar o Indoraptor. Até por isso que eu coloquei ele. Beleza, vamos ficar de olho aqui. O Indoraptor tá por aqui junto com os Maias. Onde é que ele tá? Por aqui, né? Eita, nossa, olha só que aqui vai... Ah, eu achei que iam lutar um com o outro. Deixa eu dar mais uma olhada aqui. O Indoraptor tá aqui no meio, querendo pegar os Maias. Ih, galera, é meio perigoso a gente colocar herbívoros agora. Então eu tô segurando os pedidos, tá bom? Eu tô recebendo aqui os relatórios, tudo que vocês estão pedindo. Mas a gente vai dar uma seguradinha até pelo menos o Indoraptor ser eliminado.
Vamos lá, Destruidor. A gente tem fé em ti. E o Oliver também. Isso aí, Destruidor. Você consegue. A gente tem fé em ti e no Oliver. Olha ali, ó. Nosso Sauropod. Lápis Azuli. Tá aqui passeando, sozinha, solitária. Tá com fome? Vamos ver. Não tá com fome. Tá de boa até. Tranquilo. Ela tá indo pra savana, olha só. Pelo menos, pelo que parece, o deserto ele parou de crescer. Então tá super tranquilo, galera, ó. Não cresceu praticamente quase nada. Tudo bem, né, que... tá tomando conta de tudo aqui, né, mas... aparentemente tá tranquilo. Tá de boa. O deserto deu uma recuada. Pode ser que isso seja um presságio de chuva. Pode ser que daqui a pouco comece a chover. Aí se chover, aí é maravilha, né? Pelo menos vai recuar um pouquinho do deserto e a água vai se espalhar um pouco mais. É verdade. Enfim, olha ali, a Gorgona tá lutando com um Gorgon. A Gorgona também se sentiu traída. Um ameaçou o outro. Tempestade! Aí, ó, só foi eu falar! Nossa! Chuva! Finalmente! Chegou a chuva no vale! Aê! Olha só que maravilha! Olha só, finalmente, galera! Finalmente! Tem o Oliver aqui, tá tomando banho agora. Muito bom! Muito bom! Perfeito! E é uma tempestade ainda, eita, tomara que não venha tornado. Uma tempestade forte. Aqui tá o Destruidor, comendo aqui de boa. A Gorgona agora tá lutando. Ó, oh, o Gorgon tá lutando com o Indoraptor, ele se virou de lado. Aí, será que o Gorgon vai eliminar o Indoraptor? Caraca, a Gorgona foi ali, falou com o Gorgon, meio que deu ali um paratiqueto. E agora o Gorgon vai lutar com o Indoraptor. Já tá lutando, na verdade. O Indoraptor tá com 56%, enquanto o Gorgon tá com 71%. Vamos ver. Mordeu, agora tá com 42%. Enquanto isso, o Indoraptor tá com 56%. É, galera. Eita, 22. Será que o Indoraptor vai recuar agora? Recuou. Vazou. Beleza. Mas olha só que reviravolta. O Gorgon mudou de lado de novo. Ele percebeu que tava fazendo muita coisa errada. E agora, né? Botou o Indoraptor pra correr. Opa, perdemos mais algum aqui. Ah. É o Thunder. Esses Deinônicos aqui, eles estão... estão dando muito problema pra gente. Tá louco. O Raptor dormiu aqui. Bem que podia chegar alguém, né, e dar um pisão nele. Olha, até o Gorgon dormiu ali, ó. Eita. Tudo dorminhoco. Bom, o Destruidor, ele tá longe? Tá longe. Mas ele pode chegar a qualquer momento perto. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal. Caso ainda não for inscrito, grande abraço a todos vocês, tudo de bom? A gente vai ficando por aqui, tentando eliminar o Indoraptor de qualquer maneira. Pelo menos a minha carta na manga já está aqui em campo, que é o Destruidor e o Oliver também, mas é mais o Destruidor porque ele é mais forte. Daqui a pouco ele chega perto do Indoraptor aqui e a gente vai ter a incrível batalha do século. Bom, então é isso. Muito obrigado. Não esqueça de comentar os próximos dinossauros até a gente eliminar o Indoraptor, pelo menos. Mas daí eu já deixo guardado, tá bom? Valeu então a todos, até mais e tchau! Foi. We'll be right back.